Oi, pessoal! Olha o que tem aqui! Recheio cremoso de brigadeiro para rechear bolos e tortas. Muito fácil de fazer e gostoso, gente! Quer aprender essa receitinha? É aqui na casa da Lili! Vem comigo! E para o nosso recheio de brigadeiro, vou utilizar hoje 2 caixinhas de creme de leite, cada caixinha 200 gramas. 2 caixinhas de leite condensado, cada caixinha 395 gramas. Aqui tenho 6 colheres de sopa de achocolatado e pode ser também o chocolate 50%. 2 colheres de sopa de margarina. E é só isso para nossa receitinha. Bora fazer ela! Em uma panela, vou adicionar as 2 caixas de leite condensado, as 2 caixinhas de creme de leite, o achocolatado em pó e as 2 colheres de sopa de margarina. Agora vou misturar tudo muito bem até dissolver aqui o chocolate em pó no creme de leite, no leite condensado. Tudo bem misturado, essas pelotas que estão vendo aqui é a margarina, né? Que ela só vai dissolver lá no fogão mesmo. Agora vamos lá pro fogão terminar de preparar essa delícia. Vou ligar o fogo médio. Aí vou colocar a panela, gente. E o importante aqui é ficar mexendo constantemente. Não pode parar de mexer, porque senão ocorre o risco de grudar aí no fundo da panela e ficar aquele queimadinho, né? Então você deixa aqui em fogo médio. E aí quando chegar no ponto, aí eu mostro pra você, tá bom, pessoal? Mas se já tá gostando do vídeo, deixa aquele like aqui pra casa da Lili. E esse recheio de brigadeiro vai ficar muito bom. E aí você pode rechear o seu bolo, ou trufa, ou torta. Porque é um recheio muito gostoso e que vende muito bem. E olha só, pessoal, começou a ferver, ó, borbulhar. Mas ainda não é o ponto, gente. Tá mole, ó. Tá muito líquido ainda, tá vendo? Então, quando tiver no pontinho certo, eu mostro certinho pra você. E se você quer mais receitinhas, aqui no canal tem, tá? Tem receita de bolo pão de ló, tem receita de outros recheios. Aqui na casa da Lili tem várias receitas pra você. Tenho certeza que você vai gostar muito. É só procurar aí que você vai encontrar uma receitinha que lhe agrada. E olha só, pessoal, já borbulha bastante. E eu faço esse caminho aqui, ó. E ele demora de voltar, já tá soltando ali um pouquinho, ó. E ele tem que cair assim, ó, em pedaços, tá vendo? Em blocos, ó. E quando ele cai lá na panela, ele não afunda. Também uma forma de você verificar. Feito isso, pode desligar, que já é o ponto. Vou transferir, né, pra esta vasilha aqui de vidro. Olha só. Que bonito, né, gente? Olha que delícia. Coloquei todo o recheio aqui. Agora eu vou colocar este plástico filme. Pode ser uma sacolinha de mercado. A que você tiver aí, aquela de que a gente compra para colocar carne, né? O importante é você cobrir aqui em cima para não criar aquela película grossa, né? E cuidado, porque está muito, muito quente. Então tem que ser bem rapidinho mesmo para não queimar a ponta do dedo. E agora deixa esfriar naturalmente. Então já esfriou aqui, ó, o nosso recheio de brigadeiro. Vamos ver a textura. Agora eu vou passar a colher. Olha isso. Bem cremoso, né? Olha. Que delícia. Dá até vontade de comer. Olha, bem firme. Olha que delícia, gente. Gostou da receitinha aí? Deixa aquele like aqui pra casa da Lili. Que receitinha fácil e gostosa, né? Pra você rechear seus bolos, tortas, trufas. É fácil e, além de tudo, gostoso demais. Não fica aquele doce enjoado, porque eu coloco creme de leite e fica muito bom. Se você gostou da receitinha, deixa aquele like. Se inscreva no canal, acione as notificações e venha conhecer aqui o canal Casa da Lili. Tem várias receitas bem fáceis de fazer,
bem gostosa também. Você vai gostar demais aqui do conteúdo da Casa da Lili. E agora, pessoal, vamos provar esse recheio de beijinho, não. Recheio de brigadeiro. Eu tô confundindo, porque eu já fiz um de beijinho. E agora esse aqui é de brigadeiro, para você rechear seus bolos e tortas. Olha só quem vai saborear. Tá bom? Merece o like? Aí, ó. Nada melhor do que criança para testar as receitas, né? Se criança gosta, todos vão gostar também. Espero que você tenha gostado. Se gostou, já deixa aquele like para Casa da Lili e se inscreva também. Quer provar? Quer provar?